fechando o Carro Ben 10 deste domingo, nós estamos aqui na Carro Fácil, a gigante do Iririu. Porque você quer trocar de carro, tá procurando as melhores ofertas, quer escolher a marca e modelo da sua preferência e mais, quer facilidade, quer trocar de carro na melhor negociação. Então vem pra cá, semana vem pra cá, porque a semana que passou foi um verdadeiro sucesso. Loja lotada, muitas vendas realizadas e a dose vai ser repetida na semana vem pra cá, nesta semana. Bom dia, Fábio! Bom dia, Fábio. Bom dia, família joinvilense. Devido ao grande sucesso que tivemos a semana passada, que foi um recorde total em vendas, e você pediu, a Carro Fácil faz. Então vai ser, mais uma vez, a semana vem pra cá. Corre pra cá, manda o WhatsApp que tá na sua tela. Agora, agende seu horário que amanhã nós vamos realizar seu sonho. Não perde a oportunidade. É semana vem pra cá, porque aqui você vai trocar de carro. Olha só a primeira super oferta. Entrei pra você, aqui na Carro Fácil, este Citroën C3 Exclusive é um 2016 de 44.900 por apenas 39.900, eu disse. 39.900, só 39.900. Vem pra cá, mais uma super oferta. Golf Variant, esta é uma 1.4 TSI 2015. A tabela VIP é 78.000. Aqui na Carro Fácil, só nesta semana, 69.900. 69.900 é mais. Mais de 8.000 de desconto. Mais de 8.000 de desconto. Não dá pra perder. Mais uma super oferta. Citroën C4 Lounge, este é um 2.0 2014, de 45.900 por 39.900. Apenas 39.900, só 39.900. Agora, olha só este Vitara, Suzuki Vitara. Este é um 2.0, câmbio automático, ele é completão. 2015 é o ano, a FIP é 59.000. Aqui na Carro Fácil, só 49.000, é 10 mil de desconto. 10 mil de desconto, vem pra cá, amanhã, logo cedo, vem pra Carro Fácil, porque aqui dá, aqui você vai trocar de carro, numa negociação incrível, jamais vista ou praticada antes. Esta é a sua hora de trocar de carro e fazer um grande negócio. Mais uma super oferta, Nissan Tida, este é câmbio automático, é um SL 1.8, tá muito bonito, 2013 é o ano, por apenas 32.900, só 32.900, e tem muito mais aqui no pátio, Fábio. É isso daí, são muitas e muitas ofertas. É a semana vem pra cá. Olha só, você quer a melhor avaliação? Aqui tem. A melhor taxa? Também tem. Você escolhe a parcela que você quer pagar e a sua entrada ainda é facilitada. Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela e não perde a oportunidade. Manda agora, porque neste momento tem a equipe de vendas da Carro Fácil esperando o seu contato. Agora, olha só, este Renault Logan é um Expressão 1.0 2016 de 36.900 por 32.900. 32.900, só 32.900. Agora, olha só, esta New Export é uma 1.6 câmbio automático. Ela é completana, 2017 o ano, de 59.900 por 55.900. 55.900. Agora, olha só, esta Hyundai Santa Fé. Esta é uma 4x4, 7 lugares. É o carro para a família, câmbio automático. 2014 é o ano, de 102.900 por 82.900. É 20 mil de desconto. 20 mil de desconto, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Mais uma super oferta, Volkswagen Saveiro. Esta é uma 1.6 cabine estendida. Tá impecável. 2015 é o ano, de 37.900 por 34.900. 34.900. Agora, para fechar as ofertas da semana vem pra cá, da Carro Fácil, nós preparamos para você este Fiat Uno Evo Sport. É 1.4 2014, de 31.800 por 26.800. 26.800. É para vir para cá amanhã logo cedo fazer um grande negócio, Fábio. Você quer realizar o seu sonho? Você quer fazer o melhor negócio da sua vida? Corre para Carro Fácil, o gigante do Iririu, que eu estou te esperando. Manda o WhatsApp que está na sua tela, agende seu horário e venha para a loja que vai realizar seu sonho. Quer trocar de carro? Então não perde a oportunidade. Vem pra cá! Vem pra cá, porque aqui dá negócio! Programa Carro Ben 10 volta aqui na RIC TV Record no próximo domingo. Todos os domingos, das 9h30 às 10 da manhã. Nós estamos aqui com as melhores lojas e ofertas incríveis esperando por você!